Não tem que ter medo, Ben. Não vai mudar nada! O que é isso? Uma câmara disruptora não bariônica destrói você e o Omnitrix num nível subquântico. Você vai desaparecer de vez. Ideia minha. Nada neste universo ou em nenhum outro pode trazer Ben Tennyson de volta para nos perturbar. Desiste, você não vai conseguir. Obrigado por provar que eu estava certo, meu jovem. Por um pequeno tempo, parecia que você não era a ameaça que eu imaginei que fosse. Jogue ele lá dentro. O que? Mas o que é isso? Traidores! Não, Kevin! Ficou surpreso, velhinho! Isso foi irado! Se for o que eu tô pensando, é claro. O quê? Você acaba de destruir sua neuromatriz de lealdade. Está preso fora da cabeça deles, para sempre. E da minha também. Agora nós podemos escolher de que lado vamos ficar. E sinceramente, cá entre nós e toda a equipe, a situação está feia pra você. Zeus, traidores! Então, significa que você não é pirado? Não totalmente. Graças àquele primeiro choque de cérebro que eu tomei dos Cervantes. Eu já devia saber! Cala a boca! Eu queria libertar os encanadores mais cedo, só que eu precisava dos Cervantes e os Amálgamas no mesmo lugar pra isso acontecer. Eu só não imaginei que você fosse aparecer e complicar as coisas. Como sempre fez. Foi mal. O que eu perdi? Você acha que esse monstro onipotente é um mocinho? Eu sei que é. O Ben é o melhor amigo que eu já tive. Alô? Acontece que, desde que ficamos amigos, eu sempre tive uma vontadezinha de acabar contigo. Até dá pra perceber. Mas se eu tivesse feito isso mesmo, o universo já teria sido destruído várias vezes. E aí eu ia aparecer um otário, né? Não mais que o normal. Viu? Ele é como um irmão pra mim. Até mesmo quando eu não mereço. Kevin, você prometeu que eu ia vingar meu irmão. Valeu.